Olha só esse caso, hein? Chegou agora à tarde, poucas horas atrás aí, a delegada se manifestou, inclusive. Prendeu um tarado, um sem vergonha, um duzentão. Olha só nas imagens. Ele é suspeito de abusar sexualmente de uma mulher no parque. O Gabriel tem todos os detalhes. Pois é, Branquinho, essas imagens foram fundamentais para que a polícia conseguisse chegar até esse homem. Você repara ali que ele vai até esse veículo de camisa e depois sai correndo. Segundo a polícia, ele volta depois, já sem camisa, para tentar ali despistar, dizer que não era a mesma pessoa. Mas isso não adiantou, claro, com a investigação, os policiais conseguiram identificar e agora prender esse homem. Ele foi preso, inclusive, durante o trabalho dele em um shopping aqui em Goiânia. A gente vai conversar aqui agora com a doutora Amanda, que foi a responsável por essa investigação e também pela prisão desse homem. Um crime que aconteceu no início de maio, né, doutora? E que acabou chocando toda a cidade de Goiânia. Boa noite para você. Boa noite, sim. Foi um crime bastante chocante porque a vítima foi atacada, né? Porque o homem deliberadamente atacou enquanto ela caminhava num parque aqui de uma região muito boa de Goiânia. Então a vítima estava ali com os cachorros, inclusive. E este autor, ele vigiou essa vítima, porque a Polícia Civil teve acesso a imagens que mostram o autor rondando o parque minutos antes. Por quatro vezes ele passa pelo local, até escolher o melhor momento para, de fato, atacar essa mulher. Então ele premeditou o crime. Exatamente. A Polícia Civil trabalha com essa linha de investigação, que foi um crime premeditado, não foi um crime de oportunidade. Ele ficou analisando o melhor momento de oportunidade para, então, abordar essa vítima, já entrar ali na prática do crime, né? Ele tocou a vítima em diversos órgãos dela, né? Em várias partes do corpo dela, entrou em luta corporal com ela. A vítima só conseguiu evitar o desfecho ainda pior, porque entrou em luta corporal com ele, conseguiu gritar, mesmo ele tampando a boca dela. Então, foi um crime bastante violento. Mas a vítima conseguiu se desvencilhar e o autor fugiu subindo o zíper da calça, o que levou a polícia a crer que ele só não concluiu ali a conjunção carnal porque a vítima conseguiu pedir socorro. E de bobo ele não tem nada, né? Até porque ele sai correndo ali de camisa, depois volta sem camisa para tentar despistar a polícia, mas não adiantou, né, doutora? É, exatamente. Ele tentou não ser vinculado ao veículo, né? Saiu, voltou sem camisa um tempo depois, mas, né, graças à boa investigação que foi feita neste caso, foi possível a autoria, a definição, a vítima reconheceu este autor e ele mesmo confessou parcialmente ali a prática criminosa. Ele foi preso, inclusive, durante o trabalho, né, em um shopping aqui de Goiânia. É, exatamente. A Polícia Civil concluiu a investigação cartorária, de campo também, chegou nessa autoria, representou por essa prisão, acreditando que ele, na verdade, é um perigo, né, para a ordem pública, porque um homem que ataca uma mulher num parque pode fazer coisa muito pior também. Então, após a decretação judicial, ele foi preso hoje, enquanto trabalhava em um shopping. Chegou, como você disse, a confessar o crime, mas no primeiro momento ele ficou surpreso, ou quando os policiais chegaram ali, ele já meio que já se entregou também? É, ele se entregou, mas parcialmente. Ele afirmou apenas que tocou na nádega dessa vítima, que não entrou em luta corporal mesmo vendo as imagens. Então, assim, ele tentou amenizar a conduta, que não teve como, porque as imagens são cristalinas, evidenciam a prática do estupro consumado. É importante ressaltar que o estupro, para ser consumado, não é apenas ali a penetração, a condição carnal. Esses atos libidinosos de toque, de até o beijo forçado quando há violência ou a grave ameaça, já incidem no tipo consumado. Então, a polícia conseguiu provar que ele não apenas tocou a nádega da vítima, que já não deixa de ser grave, mas ele, de fato, violentou, tampou a boca dela, entrou em luta, então teve toda uma violência. Pelo que esse homem vai responder agora e, se condenado, até quantos anos de prisão pode pegar? Ele vai responder por estupro consumado, cuja pena é de 6 a 10 anos. Agora, doutora, eu queria que a senhora pudesse, inclusive, claro que a mulher, Branquinho, tem liberdade, né, de sair a qualquer horário para poder caminhar, para poder fazer seu exercício físico, até mesmo para sair de casa, para ir a algum bar, algum restaurante, não precisa, claro, ter algum horário específico para a mulher poder sair de casa. Mas quais as recomendações da Polícia Civil para que casos como esse sejam evitados, hein, doutora? É, a culpa nunca é da vítima, mas infelizmente as mulheres ainda têm que, sim, se precaver, tomar alguns cuidados, né? Porque a segurança pública ainda sofre com esse tipo de crime. Então, evitar andar em períodos noturnos sozinha, né? Estar ali em locais sempre acompanhada, não aceitar caronas de estranho, obviamente. É esse tipo de conduta para se resguardar, obviamente não será culpada, mas para evitar cair nas garras de um criminoso. Doutora, muito obrigado pelas informações e também parabéns pelo trabalho. Branquinho, eu volto com você, sabendo que esse homem está agora preso e a gente torce para que ele continue, né? Porque, como a doutora disse, se voltar aí às ruas, pode cometer crimes ainda piores. Eu volto com você. Muito obrigado, Gabriel. Agradeço a doutora Amanda e parabéns para ela e a equipe dela por ter tirado esse verme aí
de circulação. E a gente sabe o que isso aí merece, né? Valeu, Gabriel. Daqui a pouco a gente volta.